Olá pessoal, bom dia, boa tarde ou boa noite para você que está assistindo o nosso programa na Reprise. Nós estamos começando nessa sexta-feira, dia 3 de fevereiro de 2017, o programa Cidade em Ação. O programa Cidade em Ação sempre com muitas novidades, convidados e, é claro, matérias para você ficar bem informado. Nós trabalhamos em duas plataformas, como você já sabe, né? TV a cabo, a Cabonet aqui de Ourinhos e também o nosso Facebook. E essa moça que está aqui ao meu lado, né, ela está um pouco mais morena do que o normal, a Mariana Carregosa. Tudo bom, Mari? Tudo certo. Seja bem-vinda aqui ao nosso programa. Obrigada. Nosso essa moça aqui tem se despontado aí, como eu já falei no outro programa, a primeira entrevista com ela, tem se despontado na área da maquiagem, né? Como eu sempre digo, quando você ama o que faz, a tendência é que você fique bom nisso, né? Primeiro você tem que gostar, aí depois se aperfeiçoar. E ela tem buscado isso, né, Mari? Bom, para começar o nosso bate-papo de hoje nós vamos falar sobre Carnaval 2017, o que vai rolar de maquiagens, dicas de maquiagem para mulherada. Mas eu quero saber o que foi que aconteceu na Beauty Fair, menina, que você ficou entre as 11 selecionadas, o seu trabalho de maquiagem, é isso? É verdade. Então, a Beauty Fair é a maior feira de beleza das Américas e eu fui prestigiar a feira ano passado pela primeira vez. Eu fui nos stands, enfim, assisti o congresso de maquiagem com os maquiadores mais renomados da área. É, embaixador da MAC, enfim, da Vult, Maybelline, várias marcas, com presenças internacionais também, enfim. E eu tive um aprendizado muito grande com a feira. Só que eu não pude participar de muitas coisas, de muitas campanhas, enfim, porque eu tinha 17 anos e era a maioria das propostas eram para maiores de 18, então eu fiquei meio deslocada. Só 17. É, só 17. Então, esse ano, eu fiz 18 anos em outubro. Então, esse ano, eu já dei início às campanhas e fui cada vez mais querendo participar e procurando estar entre os melhores, né? Então, a primeira campanha deles esse ano, que foi a Beleza de Natal, desde o final do ano passado até um pouquinho de janeiro, eles selecionaram alguns participantes, 11 para ser mais precisa, dentre os quase 200 que participaram da campanha. Tinha 200 inscritos participando Isso. dessa campanha. É, campanha de Natal. Foi. Isso, o intuito era você postar os seus trabalhos nas redes sociais, Instagram, Facebook, e marcar a hashtag Beleza de Natal. E todos os meus trabalhos eu ia marcando, porque eu queria ganhar também, né, gente? Claro. E aí eu tenho até um aplicativo para ver quem visita meu perfil, e eu percebi que o Instagram da Beauty Fair tava no meu perfil há muito tempo já. Todos os dias eles estavam dando uma olhadinha. E aí, quando foi no dia 8, gente, eles publicaram. Gente, esse é o trabalho dela. Olha essa maquiagem. Eles publicaram essa maquiagem e eu fiquei entre as 11 selecionadas. E como que foi que você viu isso? Ah, eu fiquei louca. Eu já comecei a gritar em casa e eu liguei para todo mundo ao mesmo tempo. Liguei para minha mãe, para namorado, para amiga. Eu falei, gente, eu deitei no chão, fiquei sem acreditar, porque eu sou tão nova, tanto de idade quanto no ramo, né, da profissão. E eu já tive um reconhecimento desse nacional, provavelmente é o início de uma boa jornada que eu tenho aí, até porque esse trabalho vai ser exibido numa revista também, Viva Beleza, que é parceira da Beauty Fair e é uma revista nacional. Essa imagem que você está vendo aí, que vocês estão vendo, aliás, é do site da Beauty Fair. Isso. Né? É, essa campanha que a Mariana está falando, se referindo, é uma campanha em rede nacional, do qual haviam 200 inscritos, 200 trabalhos de maquiagem, isso. E ela ficou entre os 11 classificados, né? Os 11 verdade. Trabalhos. Aí são as fotos dos classificados, né? Tanto é que essa segunda foto foi de um maquiador que participou do congresso como palestrante ano passado na feira. Você estava assistindo pela primeira vez. Isso, só que ele como palestrante, então foi uma honra ficar do lado. Você consegue subir mais um pouquinho, Jô? É a última ali, ó. E a última foto. Olha, Mariana, o que eu tenho para te dizer, é um orgulho, viu, para nós orienses, você está representando a nossa cidade. Tá ali, se você puder tirar a legenda um pouquinho, só para mostrar a foto dela junto com as outras lá. Você é um orgulho para a cidade, porque você está levando o nome de Ourinhos para o Brasil inteiro, né? A Beauty Fair, como você já falou, é a maior feira de beleza das Américas. Das Américas.
E você com apenas agora 18 anos. 18 anos. Quantos anos de maquiagem já? 15? Um ano. um ano, menina do céu. Mas é legal, parece que quando nós temos... A minha avó falava dom, né? Os meus pais também. Quando você tem um dom para alguma coisa, você vai bem naquilo. Você precisa, é claro, treinar, capacitar, fazer curso, mas você vai melhor naquilo. E ela está aqui, gente, pela segunda vez no programa, né, Mari? Isso. Com essa notícia linda. E me conta uma coisa, você recebeu o e-mail deles? Como que foi o contato? Eles me marcaram no Instagram, junto com os outros ganhadores, e escreveram uma legenda falando o que tinha acontecido, que a gente tinha ganhado. Foi uma coisa bem inusitada e sem avisar. Eu fiquei extremamente surpresa. E o contato foi através dessa rede social. E agora é só esperar sair na revista, aí nas bancas. Olha que legal, né? Vai ter já o trabalho dela publicado aí. Essa é a primeira campanha do ano. Ao longo do ano vai tem muito... mais coisas. Tem sim. Porque até a feira no final do ano, que vai ser em setembro, eu pretendo estar lá no palco também com Se uma Deus das ganhadoras. Quiser, né? Que legal. Se Deus quiser, a sua estrela vai dar certo. Olha, deixa eu mandar um abraço pro pessoal que tá assistindo aqui. A Gabriele Zedan, Marquinhos Atanásio, Rodrigo Garcia, Cris Cristiane... A Neide Tinello também, que está assistindo o programa lá em Maringá, né, Neide? Tudo bem aí com vocês? Está chovendo aí? Olha, o programa está só começando, nós vamos falar daqui a pouco sobre carnaval, né? O que vai rolar de maquiagem, dicas também de maquiagem com a Mariana. Quanto tempo nós temos, minha querida Joana? 7 minutos. Eu vou pedir licença para você só um pouquinho, que segunda-feira nós precisamos terminar uma campanha aqui. Aliás, para o pessoal que estiver assistindo... Marcar, deixar um recado aqui no nosso live e compartilhar o nosso vídeo. O que vai concorrer da Mariana, hein? Pode ganhar uma maquiagem. Uma maquiagem? Pode ganhar, o carnaval tá aí, né? Bem, vamos ficar lindo. Se você conseguir ganhar essa maquiagem, presta bem atenção. Talvez você nunca mais vai conseguir fazer maquiagem com ela. Olha só. Escreve o que eu tô falando, hein? Tô profetizando aqui, né? Vamos concorrer. Ó, então, se você deixar uma mensagem aqui na nossa transmissão ao vivo e compartilhar o nosso live, né? Você precisa ir lá, compartilhar e deixar uma mensagem. Você vai concorrer a uma maquiagem, tá certo? Valendo. Certíssimo. E segunda-feira nós vamos sortear vários brindes para vocês. Eu estou participando de uma campanha da Auricar Chevrolet, que está valendo uma troca de óleo completa, mas esse trabalho é só pelo Facebook, uma troca de óleo completa, uma lavagem do veículo. Temos também esse presente da São Francisco, que está uma loucura, Mari. Gente. São produtos... da Fábrica Castel, olha que kit lindo, né? De extrema qualidade, né? Lápis de cor, tem canetinha, tem, olha, tem um monte de coisa, giz de cera e um caderno de cartografia, tá? Para você participar do sorteio é só você ir lá no Facebook também deixar uma mensagem, tá certo? Ou então, também tá, esse é pelo Instagram, né, Joana? É tanta promoção que eu tô ficando maluco já. Essa é pelo Instagram. Você precisa entrar lá no nosso Instagram, começar a seguir o Abner Tinello e deixar uma mensagem lá. Você vai encontrar uma foto igual a essa aqui desse kit lá. Você procura a foto no meu Instagram, deixa uma mensagem e curte lá, tá bom? E começa a seguir, certo? Então, segunda-feira nós vamos saber quem é o ganhador. Segunda também nós saberemos quem é o ganhador desse par de alianças. Você já Lindo, casou, né? Eu já. Já tem aliança? Não, ainda não. Aí, ó. Não, eu sou noiva. Casar ainda não casei. Dá pra participar. Então dá pra participar. Pra você participar desse sorteio, aliás, é um concurso das alianças da Ótica e Relojaria Suíça, você precisa escrever uma frase, dona Mariana. Você é boa nisso. Com as seguintes informações. Ótica e Relojaria Suíça... 40 anos de história com ourinhos. Né? Olha uma só. Frase. Aliás, você já deve ter comprado lá, você também tem uma história com a Suíça. Então, faça uma frase, a frase mais criativa vai ganhar esse par de alianças. Para participar do concurso, tá aí o WhatsApp, você precisa mandar um WhatsApp para mim, para você concorrer. Tá certo? Muito bem, Joana, vamos chamar o intervalo? Vamos lá? Porque a próxima matéria, o próximo assunto é bastante... detalhado, que são as maquiagens para o carnaval, né? Isso aí, muita novidade para 2017. Muita foto para mostrar com a Joaninha. Então fique ligado, já nós estamos de volta. Vai compartilhando aqui que você vai concorrer a uma maquiagem. Não esqueça de compartilhar e também deixar uma mensagem aqui no nosso live, tá bem? Já estamos de volta e eu espero vocês. Até já.